fila de espera de atendimento pelo SUS reduziu quase pela metade em um ano em Porto Alegre. A repórter Natália Kine está neste momento no Centro de Saúde Modelo, na capital. E conta pra gente como isso foi possível. Boa noite, Natália. Aí no estúdio novo. Tomara que continue melhorando, Natália. Obrigado. A seguir, propostas de mudanças nas regras de trânsito são discutidas em Porto Alegre e sugestões vão ser encaminhadas a Brasília.